Se tu viesses ver-me hoje à tardinha. A essa hora dos mágicos cansaços, quando a noite de manso se avizinha e me prendesses toda nos teus braços. Quando me lembra esse sabor que tinha a tua boca, o eco dos teus passos, o teu riso de fonte, os teus abraços, os teus beijos, a tua mão na minha. Se tu viesses quando linda e louca traz as linhas docíssimas de um beijo, e a de seda vermelha, e canta e ri, e é como um cravo ao sol a minha boca. Quando os olhos se me cerram de desejo e os meus braços se estendem para ti.